The Project Gutenberg e-book of o General Carlos Ribeiro diz e-books for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it. Give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. Title: O General Carlos Ribeiro Author, Camilo Castelo Branco Release Date, June 19, 2008. E-book Jogo da Velha 25846 Most Recently Updated, January 3, 2021. Language: Portuguese. Credits: Produced by Pedro Saborano. Produced from scanned images of public domain material from Google Books Search, *. Start of the Project Gutenberg ebook o General Carlos Ribeiro *. O General Carlos Ribeiro, Recordações da Mocidade, por Camilo Castelo Branco, Porto Livraria Civilização, de Eduardo da Costa Santos, editor. Dictivo General Carlos Ribeiro. A propriedade da primeira edição deste livro pertence, no Império do Brasil, aos Césares Faro e Lino, proprietários da Livraria Contemporânea, moradores na Rua do Ouvidor N Graus 74, Rio de Janeiro. O General Carlos Ribeiro, Recordações da Mocidade, por Camilo Castelo Branco, Porto Livraria Civilização, de Eduardo da Costa Santos, editor. Dictival Visconde de Benalcanfor. Meu querido Ricardo Guimarães, recebe a dedicatória deste folheto como um cartão de despedida. Vou-me embora. Naturalmente, escrever as 10 linhas sinceras da minha necrologia. Dais que fui teu amigo 36 anos, e que, à medida que eu ia lendo as tuas prosas progressivas e remoçadas, nunca pude imaginar que tivesses envelhecido. Folgo de te não ver há muito tempo. Imagino que te deixo rapaz engrinaldando os festões das tuas primaveras de há 36 anos para os ofereceres aos nossos 50.000 leitores um rico auditório. Continua tu a ministrar-lhes os teus cabazes de flores, visto que, por impedimentos especiais de Redman e outros estorvos complicados de engrenagens financeiras, não pudes deitar-lhes perolas. Adeus, Ricardo. A chímica subterrânea espera a minha alma. Vou mineralizar-me. Levo apenas, como saudade, uma flecha de luz reflexa do nosso passado, que me não deixa ir contente ao meu destino de azote, amoníaco e outros gases. É a nostalgia dos teus e dos meus folhetins de 1854. A proscripta ignomínia do carroção do torto aquele toiro de falares, puxado a vacas que então esbatemos para a treva medieval, em outro pês dar-nos-ia a celebridade em morredoura de Guest Ansur,
O salvador autêntico das 100 donzelas lusitanas tributadas às presas obscenas do califa. Também nós, Visconde, salvamos centenas de donzelas portuenses das orgias do execrável defunto Manuel José de Oliveira, aquele mal-legato couraçado, com espáduas alcatroadas, musculatura de um lenho rijo e inflexo como os braços da forca, e articulações de cobre azinhavado, onde eram contundidas as carnes verdinas. Se não fomos nós, quem foi que remiu das contusões e de aquele foro ignóbil as meninas portuenses, actualmente holodiaes e intactas, salvo seja, nos seus quadris e nas suas espáduas? Pois tens acaso notícia de que o Oliveira Martins, no seu livro Sociológico das Raças Humanas e Civilização Primitiva, nos encadeasse nos elos do transformismo evolutivo do carroção em carro reperta? Sabes que ele consagrasse um capítulo àquele dolmen de castanho à ara celta do sanguinário Irminsulf dos nossos ferocíssimos avós? Nenhuma palavra. Isto faz vontade de morrer, como disse Alexandre Herculano, muito menos ofendido dos ingratos. Enfim, Ricardo, esta carta, sobre ser uma confirmação, quasi póstuma, de fidelidade no afeto a um dos meus mais velhos amigos, deve ser-te não menos agradável como exemplo consolador de que as vidas mortificadas têm uma compensação é acabarem com um sorriso. Neste pês, os bastardos da fortuna prostituta, se fizeram exame de instrução primária, devem morrer com a serenidade de sábios. De antes, havia a imortalidade da alma e as recompensas eternas como esteio a infelizes sublunares. Hoje em dia, aqueles dogmas, especie de caput mortuum, não amparam muita gente, mas a coisa melhor é a eixola primária que levanta o discípulo ao nível da felicidade do professor a 3 tostões por dia com 10 meses de atraso. Depois, morre-se de uma anasarca de filosofia com uma ligeira complicação de fome. Assim se explica o grande furor da instrução nacional que tu, com uma seriedade estranha aos nossos hábitos, inspecionas observantissimamente. Vai, fiscaliza, evangeliza. Dilata, quanto em ti couber, as células conscientes dos hemisférios cerebrais do Alentejo e Algarve. Dá-lhes um elastério grande, expansivo, na razão inversa das retracções da mucosa do estômago, a qual não chega a tua alçada tônica. Lembra eruditamente aos pedagogos que ninguém se exalça às glórias do Tabor sem ser arrastado pela rua da amargura. Diz-lhes, afinal, que a posteridade, mediante as suas confrarias e os seus dúbers afinados, lhes dará brindes de missas gueras em dia de fiéis defunctos muito distinctos dos defunctos infiéis. Pelo que me diz respeito, recomenda-me também aos sufrágios pios da pétrea esta querida mãe interessante, incapaz de tirar de dificuldades um filho vivo, mas, depois, tira-lhe a alma do purgatório, sendo preciso. TCS Miguel de Seide. 6 de dezembro de 1883. C. Castelo Branco.
Gabriel de Mortillet, professor de antropologia, publicou, em este corrente ano, 1883, o seu livro L. Prehistorique Antiquité de L'Homme. Em mais de uma página, o sábio professor menciona respeitosamente Carlos Ribeiro, o geólogo português, que tão brilhantemente fez as honras da Casa Lusitana aos congressistas estrangeiros que estiveram aqui a discutir assuntos de antropologia e arqueologia pré-histórica. O general Carlos Ribeiro faleceu em 13 de novembro de 1882. A satisfação de se ver tão culminantemente enaltecido no livro europeu de Mortillet não a gozou, e pena foi, porque seria essa a mais idealmente querida das suas recompensas. Bem sabem que os prêmios, os galardões substanciais que este reinozinho de 90 léguas, como lhe chamava Garrê, auferem os sábios do quilate de Carlos Ribeiro são por tal modo notórios e falados que a gente, pelo comum, apenas tem notícia dos tais sábios quando lhes vê o retrato póstumo no Ocidente. Estes homens trabalham em segredo como os alquimistas. Na Academia Real das Ciências conversa-se, uma vez por outra, a respeito de eles, com uma grande admiração do tamanho dos bocejos. Para os sucios velhos, a antropologia apenas tem a característica acadêmica de ser palavra grega, e como tal a reverenciam, mas há deles que professam, muito pela rama, o quantum satis de umas ciências abstrusas que assentam os seus laboratórios para além das fronteiras da história. É inexacto, porém, que o insigne acadêmico discursasse monólogos paleontológicos diante dos seus confrades pouco porosos e assaz impermeáveis às infiltrações da ciência nova. Não? Ele tinha sucios no Martírio o Ferreira Lapa, o Tomás de Carvalho, o Bocage, o Latino Coelho, o Corvo, o Aguiar, os quais, se não encontraram, como Carlos Ribeiro, vestígios de um ser inteligente nas camadas terciárias, seriam muito capazes de o achar, se o procurassem, o Antropopithecus. Não se cuide que eu, com o selvagismo de um minhoto sem literatura, pretendo molestar os hereditários joanetes da academia. Nego. Os meus joanetes de sushi ou correspondente acham-se também comprometidos. Considero a Academia Real uma arca da sapiência humanal, de reserva para a catástrofe de um dilúvio de ignorâncias emanentes. Respeito-a como um banco das nossas riquezas espirituais, banco sem transações, com acionistas todos de prenda, dando-se ares de estar sempre em liquidação, mas não líquida. Se não vive muito ao sol ardente que refunde o velho mundo, tem a vitalidade sombria do obituário. Quando um sushiô vai continuar na vida eterna o sono das suas sessões, os confrades vivos gemem-lhe o elogio fúnebre, uma nênia em períodos redondos, or rotundo, na prosa da fundação do estabelecimento. Em seguida, recolhem-se a brunir velhos adjetivos e a escovar algumas metáforas de fivelas e rabicho, para a necrologia de um futuro confrade morto. De resto,
muito mais modestos que justos juízes dos seus prudactos, os acadêmicos, quanto ao estipêndio das suas lucubrações, são mais abstêmios que os anachoretas da Tebaida, e fazem livros mais em conta do que Santo Antão e S. Pacômio faziam balaios. Elas desdenham briosamente a cobiça gananciosa dos 40 imortais assalariados da Academia Francesa, mas prelibam com deliciais a justiça póstuma, o galardão do elogio fúnebre, esta rica moeda portuguesa incorruptível em que não entra a liga do ouro vil. Tornando ao Antropoptecus. Toda a gente sabe o que é, na pré-histórica, o Antropoptecus, mas eu não me dispenso de falar deste sujeito que nos precedeu a 240.000 anos, pouco mais ou menos. Suponho que não serei desagradável às senhoras menos lidas em antropologia, para as quais os vocábulos playa sine e maia sine, o mamífero primata, o prognatismo são as jaças do límpido diamante da sua erudição. Mortilet, com bastante lógica e com lucidíssima observação mais convincente que a lógica, afirma que o homem quaternário primitivo era algum tanto diferente do homem actual. O crânio do nosso antepassado das cavernas difere consideravelmente do crânio do leitor. O ilustre professor de antropologia é, portanto, obrigado a concluir que os animas intelligens que petiscavam lume e lascavam pedras na época terciária não eram homens na acepção geológica e paleontológica da palavra, mas sim ânimas de outro gênero, precursores do homem, na escala dos seres. A este precursor, intermediou ao antropoide conhecido e ao homem actual, chamou Mortilet um Antropoptecus. Claro é que a espécie humana conhece o avô, o antropoide, mas não conhece o pai. Órfã e póstuma, a desgraçada. Carlos Ribeiro havia descoberto nas margens do Tejo o sílex lascado em terrenos terciários e quaternários, acusando um trabalho intencional e inteligente no animal precursor do homem. No Congresso Internacional de Bruxelas, 1872, duvidaram, mormente o douto Bourgeois, que nos exemplares expostos por Carlos Ribeiro houvesse trabalhos intencionais que provassem a existência de um indivíduo capaz de petiscar lume e lascar pedras na época terciária. A favor do sábio português apenas se insurgiu a opinião autorizada de Mr. Frex. Na Exposição Internacional de Paris, 1878, o nosso geólogo apresentou os exemplares, entre os quais Mortilet apartou 22 com vestígios irrefutáveis de trabalho inteligente. Cartaílha abundou no parecer do seu colega e de outros especialistas. Afinal, Carlos Ribeiro triunfou desassombradamente quando os congressistas na obra de Monte Redondo, em Ota, confirmaram em novos exemplares a sua opinião refutada em Bruxelas. Desde então, nos enas da antropologia e pré-história foi assinalada como irrefutável a existência do Antropoptecus em Portugal. Era o terceiro. Bourgeois tinha explorado um em Finney. Em honra do inventor,
Esse vestígio do animal inteligente anterior ao homem chamou-se Anthropopithecus borgesii. Mr. Ames achara o segundo em Kental, o qual foi chamado Anthropopithecus ramesii. O de Portugal, descoberto por Carlos Ribeiro, recebeu o glorioso nome Anthropopithecus ribeiroi. Uma observação caturra ao sábio Mortilet, este genitivo alatinado e ligeiramente macarrônico, ribeiroi, parece pertencer também à época terciária, a pré-histórica da língua de Plínio, o moço. Ribeiroi em genitivo indica o nominativo ribeiroius. O extremado antropologista devera ter escrito Anthropopithecus ribeiriei, ou, mais eufônico, ribeirenses. Espero e ouso pedir aos futuros congressistas que adoptem esta errata, a fim de que o nome glorioso do nosso concidadão não vá latinamente deturpado pelas edades fora. Posto isto, a leitora naturalmente deseja saber que figura tinha o Anthropopithecus. Os sábios não satisfazem cabalmente a curiosidade de Sua Excelência. Calculam apenas que ele era muito mais pequeno que o homem, atendendo à pequenez das pedras que lascava para seu uso, mas, a respeito do animal português, a julgar pelo tamanho do sílex, presume-se que ele anatomicamente fosse mais encorpado que os outros. Isto é concludentíssimo e consolativo, minhas senhoras. Mr. Abel Ovelaki, outro sábio, presume que aquele nosso pai pequeno seria do tamanho dos actuais macacos maiores. 2. Na verdade, o César és bispo de Coimbra, conselheiro Nazaré e vários tambores mores acentuam e afirmam a procedência de aquele patriarcha mais avantajado no tamanho. Bastará de ciência. Mas o que não posso, minha senhora, é esquivar ao desaire de proceder de macaco. Não lhe assevero que seja de chimpanzé, de gorila, de orango. A minha esvelta leitora é o taipo aperfeiçoado de todas estas famílias. Segundo o genealógico Ekel, Vossa Excelência promana de um pítico, derivado de um lemur, produto de um canguru. É a primeira vertebrada, e não direi primeira mamífera para evitar equívocos. Em todo caso, esquisita árvore de geração, na verdade, mas, se a minha delicadeza se dói, ciência obriga, porque, enfim, este folheto é uma obra de vulgarização, à la Portée des Gens du Monde. Pertendo ser mais útil a ela que agradável às senhoras modernamente orientadas, as quais, entre os flagícios acústicos dos seus pianos e o miinho estupidamente burguês das suas máquinas de costura, abrem um parênteses à discreta biologia. E tenham muita fé, minhas senhoras, porque as ciências de observação, diz Leturno na biologia mais avançada, exigem primeiramente de quem as quer cultivar um acto de fé. Acto de fé. Também a ciência positiva reclama a sua virtude teologal. Pelos modos, é precisa tanta fé para acreditar no Jeová de Moisés e no Messias de S. João Evangelista, como no panteísmo de Spinoza, na vontade de Schopenhauer, e no inconsciente de von Hartmann.
Portanto, façam suas excelências um acto de fé como biólogas, e outro acto de caridade como católicas, prestando-me a sua benevolatição. Asterisco Carlos Ribeiro não andou toda a vida, como Boucher de Perfs, a esgaravatar nas camadas do globo a certidão de idade do homem. Também ele borboleteou a flor da terra, com as asas polvilhadas dos matizes da alegria juvenil, os seus devaneios. Entre os 15 e 16 anos, fingia eu que estudava química na Politécnica do Porto. Carlos Ribeiro, em aquele ano, 1844, já tenente, com 30 anos de idade, completava matemáticas com sinceridade e aproveitamento. Era de estatura mediana, refeito, de espáduas fortes, rosto redondo, purpurino, com um pequeno bigode cortado na comissura dos lóbulos muito nacarinos. Grave nas felas, muito delicado em conselhos e atenções com os cabulas, e simpatizava com a minha modesta ignorância que ele, confessando a atividade funcional do meu cerebro, ingenuamente atribuía a eu não possuir compêndio de química uma coisa bastante necessária a quem se matricula. Era o Lassaigne, parece-me ser este o nome do sábio naturalista, que alguns condiscípulos de Narussos me emprestavam à porta da academia, quando se avistava o lente, um ex-frade, Santa Clara, contemporâneo de Orfila, Berzelius e Liebig. Por que mãos sagradas andava então a química portuguesa? Aproveito a ocasião para agradecer aos que ainda vivem, se algum vive, a gentileza do seu empréstimo, para que eu, em honra do frade, saísse cristalinamente e triunfantemente do meu acto de química sem a mácula de um R. Já divulguei em um livro este caso à Europa culta. Asterisco agora, vou contar outro caso mais trovadoresco, um episódio da vida amorosa do defunto antropologista, o general Carlos Ribeiro. Por aquele tempo, uma senhora esmeradamente educada no gosto da época, e com uma grande distinção de formosura, abandonara em Lisboa o esposo, e refugiara-se no Porto com um sedutor de condição baixa e bens de fortuna paralelos. Este casal anticanônico habitava uma casinhola barata na Rua da Sovela, paredes meias do quarto escolástico de Carlos Ribeiro. O tenente, quando regressava da aula, via na janela de peitoril, uma vez por outra, a sua misteriosa e lépida vizinha encará-lo com uma fixidez perturbadora como um envoltório de fluidos galvânicos. Certa estanqueira estabelecida na loja da casa onde se aninharam aqueles amores clandestinos, informou-o da má vida íntima dos adventícios. Havia desavenças todas as noites, gritaria, choradeira, e às vezes repelões recíprocos, a ponto de ela cair no sobrado. De estas altercações nocturnas, a informadora pudera liquidar que o homem se chamava Bramão, ela Glória, e que tinha marido na capital. Entre os epítetos que ele lhe desfechava, o mais acentuado e repetido era bebeda, grandíssima bebeda, e a estanqueira justificava a qualificação, contando que a menina Glória,
Assim que o Brahmão saía, mandava ao armazém da companhia fronteiro duas garrafas vazias que se trocavam por garrafas lacradas de 800 réis. Acho que se emborracham ambos de dois, conjecturava a mulher dos tebacos, oferecendo a sua opinião indecisa ao reflexivo freguês dos cigarros. Uma noite, foi tamanha a gritaria, que a patrulha bateu à porta da estanqueira perguntando que gritos eram aqueles no primeiro andar. A mulher, na sua impaciência de estrenoitada, respondeu azedamente que era uma criatura com a sua pinga, que fossem os soldados à sua vida, porque não havia remédio a dar-lhe a carraspana senão cozelá, e que cada qual em sua casa podia embebedar-se como quisesse e quando quisesse. Se percebiam? Perguntava colérica. E a patrulha? Que sim, que a cozesse ela e mais a vizinha. E a estanqueira malandros. Eram então trívias no porto estas chinas do baixo império, dialogadas entre o pequeno comércio e os pretorianos municipais, os janizaros do Costa Cabral. Em aquele tempo, tudo que era tropa chamava-se pretorianos e janizaros, uns pobres diabos a 30 réis por dia e rancho de couve galega com feijão fradinho. Depois é que expluiu o caceteiro, pago pelos eides, a 480 réis daiérios, e mais, consoante a pressão exercida nos ossos parietais do patuleia. O tenente estava à janela a escutar o alarido, sentia uma compaixão infinita por aquela formosa senhora, e cismava se a embriaguez seria refil de ou de grandes tribulações em aquela alma que se atirava a um charco de vinho para apagar a luz do entendimento e da memória, perturbar a vida aflitiva da consciência escorreita. Na manhã seguinte a esta noite tempestuosa, Brahmão saiu e não voltou mais. A estanqueira soube de aí a dias da criada de Glória que a sua ama tinha vendido a única pulseira, porque o pelintra do patrão lhe não deixara vintém, e ajuntou que ela pouco mais tinha que vender, a não ser os vestidinhos, porque já tinha derretido as joias para sustentar o vício do amante, que era jogador e perdia sempre. A criada, aquecida pelo atrito das revelações, confessou que sua ama tomava a piela todas as tardes, quando a não apanhava também todas as manhãs, bendito seja o Senhor. Que o patrão vinha de fora levado de todos os diabos, e entrava às testilhas com ela, palavra puxa palavra, e iam as do cabo, pancada de criar bicho, e batiam de meias. A senhora, coitadinha, antes de se emborrachar, chorava lágrimas como punhos, a contar-lhe a sua vida. Que era filha de gente grande, e casara, contra a vontade sua, com um almofariz da casa real. A estanqueira não compreendia o casamento com o almofariz. Carlos Ribeiro emendou para almoxarife, explicando o afichou com a sua costumada bondade ilustradora. Como quer que fosse, a infeliz senhora embriagava-se depois que chorava lucidamente. Era isso mesmo o que o tenente havia conjecturado com a sua romântica intuição de 1844.
Da piedade não é trivial a passagem para o amor, mas, se a comoção do amor precida do compadecimento, o caso de Carlos Ribeiro é vulgar. Escreveu o meu amigo a D. Glória oferecendo-lhe os seus serviços desinteresseiros em uma terra em que Sua Excelência era hospeda, e não tinha talvez relações. A vizinha respondeu-lhe com uma caligrafia inglesa, e uma gramática impenetrável à unha da crítica mais meticulosa. Em meio da sua prosa florida, alinhava-se o alexandrino de Vitor Hugo, ó. N. insultes jamais une fema que tombe. O matemático ficou mais deslumbrado com a contextura da carta do que ficaria 30 anos depois quando achou em outra a garantia da sua imortalidade como homem de ciência ou antropopithecus. A correspondência travou-se em frases recheadas de versos de Hugo e Lamartine, até que o tenente entrou sozinho, sem os poetas auxiliares, e somente com a sua prosa comovida, na alcova da vizinha. Era uma alcova sem pretensões baixantinas, nem cosméticos caros, apenas algum patchouli nacional, e água de calúnia, em paródia, fabricada por um pseudo-farina, e muito almíscar, perfumaria dos guinecéus infestos à moral, perdição dos caixeiros de risca ao meio, e grandes absorventes de licor de rosa e de Vans Vitem. Era, em suma, a alcova atrapalhada de uma touriste que vai vagamundeando a sua vida escoteiramente, sem reparar-se a estofos, estatuetas, Brânuses e Sèvres e pavilhão de ondulações cetinosas, com lampejos cruz de metas esmaltados, no leito das reles estalagens onde pernoita. Ele sentiu na anticâmara o fartum acidulado da baga alcoolizada dos vinhos crassos da companhia, era o perfume de uma adega do Roncão. Foi uma nuvem de maus presságios no azul da sua felicidade aquele cheiro. Entravam a dialogar na temperatura madrigalesca do último romance de Arlincourt, quando ela mandou servir vinho do Porto de 8 tostões com pastéis de Santa Clara e queques da Palaia. O hóspede sacrificou-se cortesmente a algumas libações, pequenos goles intercalados de perguntas e respostas, deixando-o quelas opalino em meio. Ela, entretanto, em uma exaltação teatral, defendia a diz do adultério, com reminiscências pioradas da Lélia de George Sand, e, como inconsciamente, na abstração entusiasta dos largos gestos, ia engatando uns quelassas nos outros, em rápida viagem para a região do Falstaff e da Maria Parda de Gil Vicente. Parecia mesmo uma atriz francesa des variétés, com uma forte diátese de bambochata, que viesse de cear no café Tortoni com champagne frappé, na roda reina dia de Roger de Balvoir e Roqueplan. Carlos, quando a viu em afinação mais que suspeita, sentiu borbulhar-lhe o pranto da ingenuidade, porque ela, carminada pela ebulição do sangue, esbandalhada, e escandecida pelo que havia sincero e lógico na sua declamação, relampejava uns clarões elétricos que pegariam fogo em carne menos combustível que a do artilheiro, porém, a ele, faziam-no chorar as lágrimas entranhadas que os olhos têm pejo de mostrar, e,
represadas na alma, chegam a cegá-la como um colírio de ácido sulfúrico. Concentrado. Figura-se-me que estou a escrever isto em 1844. Que imagens! Que botica! E a dama, em uma absorção de visitada pelo Et-Deus, com o íris acesso e a pupila retraída pela atropina da companhia, não despegava do fio das ideias, torrencialmente. Trejeitos exquisitos e sacudidos da escola melodramática de Emílido. Fazia vibrações glóticas, quevas, guturais de quem recita trenos. Arredondava frases repolhudas, pomposas, de dramalhão, respigadas nos dos renegados e no captivo de fez. Por baixo do vinho já estava o absinto do ódio ao pai que a violentara a casar-se, mas a losna não lhe calcinava os nervos sem a combustão inflamatória dos extrafinos, muito secos, do Alto Douro. Acidulada sob a influência das suas verdinas reminiscências de menina e moça, eterizava-se. Ora, é regra corrente que o álcool, submetido aos ácidos, transformasse em íter. Insignes farmacêuticos o asseveram. Todas as comoções internas são química. Isto, que de antes se chamava alma, é uma retorta de cristal da boemia em uns sujeitos, e de barro de extremos em outros sujeitos. O grito das paixões que desfibram e matam é o estampido da retorta que rebenta. Agora, a diferença, se a retorta é de cristal, os estilhaços, embora embaciados de lágrimas, têm ainda rutilações que encantam a arte. É, se a retorta é de barro, os quecos abeberados nas lágrimas repelem a vista porque parecem lodo. Edgar Poe, Alfred de Musset e Baudelaire, envenenados pelo álcool, são hóstias imoladas a um meio social responsável. São retortas de cristal feitas pedaços pela paixão. O Senna cospe as margens, cada mês, dezenas de suicidas que apenas têm 24 horas de nojosa exposição na morgue. São os quecos da retorta de barro dissolvidos em lama. Quanto à glória, para ser uma consumada trágica na voz e no gesto, bastara-lhe uma regra que não se acha bastante inculcada nas prelecções do Conservatório Real das Artes Cênicas, isto é, carregar-lhe no copo. Asterisco acerca deste elixir vitalizador das citadas artes cênicas necessidade fisiológica, o copo, entenda-se, e não as artes, do sangue lusitano de origem celtibera. Não sei quais sejam as cogitações actuais do meu Luiz Augusto Palmeirim, egrégio director do Conservatório Real. Cumpre-lhe, todavia, estar precavido contra as anemias e opilações, no sentido casto de escleroses, de aquele aviário de Rousinoes e outros pássaros que regorjeiam em perpétuo abril, estofando os seus ninhos. Com o palan das flores, notem a figura que é rara em estes tempos hostis à retórica. Ora, pois, que aquele seminário das artes cênicas borborim e sonoroso de interjeições tremiculosas como calefrios, arranques trágicos,
morbidezas de bemóis e sustenidos, e que, depois de um purgatório de rabecas e pianos supplicio indispensável rutilém, audiente, pelas trapeiras das águas furtadas do bairro alto as constelações sidereias da Sara, das Nilson, das Pet, dos Rubenstein, N. este pês de Manuel Mendes Inchundia, da Cana Verde, do Passarinho Trigueiro e do Fado Choradinho. Notem que o Dr. Letourneau escreve que uma ponta de vinolência é a poesia da digestão 3, e também afirma que onde quer que se usa a bebedeira, existe uma literatura baixante, pag. 45. A regra em Portugal falha praticamente. Temos a bebedeira sem a literatura, talvez por falta de editores pouco serioso. Asterisco de glória, não obstante, seria ridícula hoje em dia que a ciência glacial esfriou a admiração pelas mulheres de talento menos metódico, desvairado por exorbitâncias vadias. Em aquele tempo as senhoras que recendiam essências de Macassar, e tinham sido iniciadas nas assembleias pelos parlapatuens da restauração, eram assim reinavam os parvenus, uns devassos bracos, algum tanto desbastados pelo esmeril da emigração, ou saídos das cadeias com uma grande fome de mundo, de diabo e de carne, os três amigos figadães do corpo, como explica metafisicamente a cartilha da doutrina para o uso dos colégios de meninas. Elas tinham as fossas nasais virgens do nitro das granadas do porto, mas eram destemidos fundibulários de patacos rejeitados à sege do sacrificado duque de Bragança que lhes dera pétrea sem os inconvenientes da forca, e dilacerara o coração nos sobressaltos das batalhas. Eram os bagageiros do espólio opimo com todos os caracteres étnicos da ciganagem portuguesa. Compravam quinventos com títulos exos e rebatiam a 17 pseus arriscados e sacratíssimos empréstimos aos regeneradores de 20 e aos palicares empenachados da Belfastada. Os parvenus inculcavam como norma da perfeição feminil a querina de Madama de Staël, a mesma madama em pessoa a fazer aos psicólogos filosofias, e coisas mais práticas a Benjamin Constant, como a recamir ao velho lúbrico que fazia, da sua parte, o dini ou do cristianismo. Todas e todos muito devassos e ela quantas, boas e bons para começarem os seus romancinhos ao fogão e concluí-os nas alcovas. Foi este o ideal da mulher que os emigrados trouxeram dos boulevards e dos rotais garnis a 2 francos e 50 centes, com uma de mão do verniz de Mabille. Lia-se então copiosamente a obra emocional de Paul de Kock, e os hierofantas do reino restaurado folheavam com mão diurna e nocturna a República de Platão, onde o grande legislador, em pleno luxo de policiamento helênico, preceituava que as mulheres passassem de mão em mão. Livro V. Esfervilhavam por isso as chantipas com que os sacratis altruístas obsequiavam os Alcibiades, e floresciam as márcias que os virtuosos meridos catões emprestavam aos hortênsios. Assim como nas lojas maçônicas muitos dos triunfadores de 34, um grupo saído da barbaria da Idade Média se chamavam catuenses e sacratis, por igualdade,
No santuário da família, usavam os mesmos hábitos greco-romanos. Foi por isso que, em 37, o apocalíptico autor da voz do profeta denominou Lisboa uma caverna de vícios e desenfreamentos. Uma francesa, amante varia de vários franceses, Madame Pauline de Flaugergues, dava o tom em Lisboa, por esse tempo, em versos e frescor de cultes polvilhada de baismutio. Rodeavam-na os areopagitas do plectro e da sintaxe, a mestrança da versejadura Castilho, Garré e os outros da constelação. Esta boemia trovista foi dada como taipo de mulher emancipada pelo talento. Teve ovações das lairas primaciais. Damas da corte, criadas em novinas e laus perenes, atiraram as camaldulas às ortigas e pegaram de fazer muitos galicismos gramaticais e pessoas. Viveu-se uma rasgada becanela francesa, em que tomaram o seu quinhão pro rata as mulheres dos marquesas, as filhas dos algibebes e as esposas dos ex-almoxarifes. É como foi. A de glória era um fruto bichoso, sorvado, de árvore que não cevou a raiz em terreno alheio mal adubado. Era cedo ainda. As portuguesas faltava-lhes o savoir-vivre, para se aguentarem corrompidas e elegantes. E anavas rerum nascitur ordo. Isto hoje está melhor, está como deve ser. A mulher se ei, mas sabe carrir em este palco, e não podia ser assim há 40 anos. Joahed. O certo é que aquela dama foi a primeira paixão de Carlos, a primeira que é tão forte e pouco menos tola que a sétima e a vigésima nona. Asterisco 3 meses volvidos, Ribeiro tinha perdido a alegria, o afecto ao trabalho, a convicção da sua imaculada probidade, e já lutava com as duras hostilidades da pobreza. Quanto à glória, cada dia mais formosa, mais fascinadora e mais crapulosa. Ele chegou a pedir-lhe em joelhos e de mãos erguidas que se abstivesse de beber tão destemperadamente, e ela, no lúcido uso das suas faculdades dirigentes, respondeu que não podia, que o embriagar-se era o seu suave e doce suicídio, porque queria morrer. Carlos obtivera informações de Lisboa. O pai de Glória ainda vivia. Era um bom proprietário rural na comarca de Torres Vidras, tinha sido criado particular do Ezenar. D. João VI, casara com uma retreta da Ezenar de Carlota Joaquina, e tinha o hábito de Cristo. O marido era mentecapto e velho. Perderá a razão com a queda do Ezenar. De Miguel e do seu almoxarifado no alfeite. Quanto a Bramão, um industrioso, vivia de apostas ao bilhar numa rari das sete portas e era casado com uma pecadora acirrante, uma trigueira de bigode que se desforrava usurariamente das perfídias do marido, sendo pérfida para todos os amantes. Meditava Carlos em comiserar o velho cavaleiro de Cristo, na esperança de regenerar a dignidade de Glória com a convivência do pai venerando e das irmãs honestas.
O velho responderá a quem lhe pediu compaixão para a filha que a julgava morta, e morta devia estar para ele, mas que não a repulsaria do seu talher, porque a desgraçada tinha a seu favor como desculpa o haver casado constrangida. Quando o tenente, triste pela deixar e alegre por salvá-la, lhe comunicou a resposta do pai, ela improperou-lhe a covardia de a não desenganar, se estava farto de aturá-la, e reprovou a missão caritativa de a reconciliar com a família, não tendo procuração para isso. Depois, trocaram-se palavras desabridas. Asterisco no dia seguinte, de Glória deixou a casinha da Rua da Sovela e foi para o Bom Jesus do Monte com um dos leões de aquele tempo em que a cidade da Virgem parecia ser da Vinus Calipigia, uma leoneira da Hircania, onde as epidermes roliças das donzelas de cedo feita e as ostras da águia de ouro eram o pastil noturno de aqueles dragões, produto da concubinagem do romântico burro de Bildon com a clássica burra de Balaal. De esta progenie, que herdara da mãe o dom da palavra, e do pai um amor menos indeciso às duas maquias, evolucionou-se o crevé, o estouradinho, um fenômeno embriológico, que encaracola belezas na testa exígua de microcefalo, encalamistra o bigode, e tendo de João de Marana simplesmente a guitarra com que perverte famílias espanholas vigiadas pela polícia médica. De resto e ao fundo, os estouradinhos são grupos de moléculas, agregações granulosas, saturadas de marisco, de cerveja barata da Baviera e nicotina, justificando a fórmula excêntrica e um tanto paradoxal de Bacon, o vácuo de mistura com o sólido. Protegidos pela lei geral do atomismo, agitam-se no turbilhão universal da matéria inconsciente, são acassos da concorrência vital, como diria Darwin, mas não confundir concorrência com seleção natural, que a natureza é mais lógica e demorada nos seus transformismos. Pela rapidez com que do leão pujante de 1840 se engendrou o catita escrofuloso de 1880, é claro que a seleção foi artificial, estabalhadamente, grande celeridade. A este respeito, os curiosos orientam-se em Topinard, L. Antropologia, Passim. Cumpre notar que, no arranjo orgânico do estouradinho, colaboram 65 elementos conhecidos, diz a ciência. 65. Que prodigalidade! A não ser a ciência, quem diria que a natureza para construir um cretino gastou quaisquer 5 dúzias e meia de elementos, os mesmos que despendeu para fazer o mar, o espaço, o mundo sideral, os ciprestais balsâmicos do Líbano e os fadors humanos da Baixa, o caneiro de Alcântara onde os micróbios fazem as suas regatas recreativamente, e o Amazonas, a banheira do sol, espraiando-se em escamas refulgentes, o garrê que faz cava, como um saribro de diamantes facetados, as viagens na minha terra, e o saribro do outro garrê que supurava, como um tumor apostemado, as viagens a leixões. Com as últimas palavras da biologia é que a ciência rejeita o dogma da alma, e nos convence de que o estouradinho,
pelo que respeita à porção cinzenta do cerebro, deixa de ser o rei da criação para retroceder, por atavismo e sem hyperbole, à família dos vibriões, um quasi infusório, e pouco mais que proto-organismo, irresponsável pelos seus flagrantes delictos de brutalidade. Em obsequio a estes irresponsáveis é que o bispo César de Antônio Aires de Gouveia tanto e valorosamente impugnou a pena de morte. Todavia, o seu vitorioso repto à forca, malogrado em Biquéria, em Lamartine e Veugo, seria socialmente mais completo, se esses também conseguisse que, em vez do menu pouco peitoral da Strychnina Municipalense, se servissem coteletes de Vialsalte Auxiliary Truffes aos magros cães vadios, inofensivos na sua fome e na sua sede. Strangle for life. Sei essa trivialidade erudita, mas a luta pela existência não autoriza que os vereadores sejam carrascos dos cães, enquanto o equilíbrio dos negócios públicos e o pagamento em dia dos 6% das inscrições lhes permitir comerem o boi. Ora, digam-lhe de passagem, o boi era um deus entre os egípcios, o divino Apeis, e entre nós é o manso e pingue holocausto de uma bestialidade carnívora, porque nós, os europeus, comemos os deuses alheios em bifes, e os próprios em hóstias. Sacrilega, pouca vergonha. Asterisco. Voltando ao drama e às palpitações do leitor por um pouco suspensas, a estanqueira contou depois que, enquanto o tenente estava na matemática fazendo garatujas na lousa, um esbelto rapaz, todo de preto, com um cacetete, pantalonas alçard, fazia tilintar o tinido das suas esporas amarelas no pavimento de De Glória. Trabalhosa e frágil senhora. Asterisco. Eu morava na rua escura, no bairro mais pobre e lamacento do Porto, um beco fétido de coirama surrada, em uma esquina que olha para a Viela dos Pelames. Éramos dois os estudantes que ocupávamos o terceiro andar com uma retorcida varanda de pau, esmadrigada, em um escalabro de incêndio, debruçada em ameaças sobre os transeuntes como a varanda de Demaclis, muito mais perigosa que a lendária espada, cujo gume deve estar muito rombo e puído da esgrima dos eruditos em Demaclis. No primeiro andar morava a proprietária, uma adela que nos cozinhava certas iguarias dignas de ser expostas ao cevo das aves de rapina no peitoril de aquela varanda. Quanto a ratos, era uma sucursal de Montfalcon. O segundo andar tinha escriptos desde muito, e não havia homem desesperado, cansado da vida, que ousasse tentar o suicídio em aquelas ruínas minacíssimas. Quem procurava casa, olhava com terror, e seguia o seu caminho, como se ali morassem os leprosos de Xavier de Mester. Disse-me a patroa, uma noite, alegremente, que tinha alugado o segundo andar por 16 tostões mensais a uma criatura, que lhe parecia mulher de pouco mais ou menos, e acrescentou com uma sensata indulgência, seja ela o diabo que for, o que eu quero é que me pague adiantado, senão, minha amiguinha, Viela, Viela,
e apontava para a rua com um gesto de braço e dedo perfurante como uma estocada. Com efeito, a devoluta varanda do segundo andar, tão destroçada como a minha, aguardava uma Julieta adequada competentemente aos rúmios do terceiro. A inquilina entrou e pagou. Quando eu recolhia da chimica e subia ao meu terceiro andar fazendo gemer os degraus, olhei curiosamente para a saleta do segundo, e conheci a glória da Rua da Sovela. Estava muito acabada, olheiras fundas, os égulos faciais descarnados, os beiços roxos, calcinados pela combustão dos líquers. Na epiderme transparente já não lhe revia o rubor setineu do sangue colorante. Sobre as saliências malares, manchas rubras que poderiam ser de vermelhão ordinário ou da febre hética, os tegumentos pareciam emplastados por uma camada de velha cera amarelada. As cordoveias do pescoço, muito esbagaçado, com umas saliências nodosas como o cordão de S. Francisco. Havia um ano que ela tinha deixado Carlos Ribeiro imerso em uma grande comiseração, dizia ele, mas eu sabia que era maior a saudade que o dó. Procurei o meu amigo que havia concluído o curso e entrara na fileira. Estava fora do porto em serviço. Melhor foi assim, porque a notícia que eu lhe levava poderia magoá-lo ou fazê-lo descer até ao vilipêndio de a visitar. Ao fim de 15 dias, disse-me a patroa que a aurora nome de guerra que se dera de glória uma noite por outra, recolhia consigo um engajado. Falava sempre com figuras decentinhas a minha patroa. Engajado era decente. Diziam então as senhoras nos beiros da assembleia, já estou engajada para a terceira pulca. Quanto à natureza dos engajados, disse-me que eram velhos. Conhecera o Raposeira, um Deóculos, que tinha loja de batinas e galões para esquifes, na rua Chã, outro, era amanuense da Câmara do Bispo, ambos muito borrachões. E prometia P.O. com acento circunflexo L.A. no olho da rua, se ela continuasse a fazer-lhe troça, por noite velha, em cima da cabeça, dançando o sarambeque. O sarambeque era da natureza bordelenga do Ulalá, um bailado dissoluto, priapesco das ilhas Hawaii. Eu nunca pude ver a assembleia da vizinha, nem o cavalheiro bestial ajoujado por tal dama às suas soirées dançantes. Quem quer que fosse, dava, no repicado sapateio da sua fiúria endiabrada de selvagem de Ceilão, oscilações de terramoto ao prédio. Muitas vezes, receei que, verbi gratia, desabada aquela casa filial das orgias de Sardanápalo, eu fosse o candido bode expiatório sacrificado no entulho da derrocada às aiareis dos deuses e da senhoria. Depois, noite alta, havia comedorias um azilmado de azeite rancido e alhos, estrugidos eméticos, emanações sulfídricas de aquelas almas latrinárias. Lamento, já agora, não ter então colhido notas para hoje me inculcar um petrúnio testemunhal e autêntico de essas ceias de trimalcião com iscas de figado e o rascante de cabeceiras de basto. Asterisco um dia,
De madrugada, acordou-me um grande berreiro nas escadas. O meu companheiro, o bom Machado de Carção, um médico que morreu há muitos anos, foi examinar de perto a desordem, e contou-me que um velhote apoplético, com ares de jarreta provinciano, estava gritando que Aurora lhe roubara 25 pintos da algibeira do colete, depois de o ter embebedado com genebra. O roubado saíra em berros para a rua, e os calcetas, que trabalhavam no lajedo arrastando os grilhões, assobiaram-no. Aurora dava gritos de inocente contra a calúnia, e a proprietária intimava-lhe ordem de despejo imediato. Daí a pouco, a ladra era presa pelo cabo de polícia, conduzida à regedoria e de lá para o aljube. Fui para a chimica do egresso e encontrei o tenente Ribeiro. Contei-lhe o caso que ele me ouviu com os olhos marejados. Depois, pediu-me que cometesse o delicto infando da 24ª falta na aula, e o ajudasse a salvar, se possível fosse, aquela enorme desgraçada, visto que ele não queria figurar pessoalmente. Mandou-me ao regedor, que soubesse onde estava o roubado, e lhe restituísse os 12.000 réis para ele não ser parte à presa. Que lhe referisse eu a sinistra vida de glória para que ele, compadecido, a não mandasse ao tribunal. E que, depois, fosse eu ao aljube, e lhe dissesse que, se ela embarcasse no primeiro vapor para Lisboa a procurar o amparo de seu pai, havia quem lhe pagasse as despesas. Fui ao aljube às 3 da tarde. Lá dentro era noite. Glória estava enovelada a dormir sobre uma enxerga a um canto. Ela tinha saído, 15 dias antes, de uma enfermaria do Hospital de Santo Antônio, quando a sua vizinha, mais feliz, era levada, ainda morna, em uma padiola para o teatro anatômico. A devassidão emparceirada com a morte mandaram aquele esquálido presente ao escalpelo da ciência. Ah! Quantas curvas de musculatura roídas pelo hidrárgiro eu retalhei para hoje poder, como testemunha de vista, jurar que o coração é um músculo oco. No soalho em que dormia Glória, parecia que tinha chuviscado lama. A enxerga era de uma presa, cujo cão de água, gordo e muito sujo, dormia aconchegado dos quadris da outra. A dona do cão tinha uma cara cheia de enigmas, acidentada de periósteos cariados, esfoliados, com barbas. Seria uma riqueza craneológica para um Haeckel ou Topinard, mas para mim era simplesmente uma asneira paradoxal em anatomia comparada. Nunca me esqueceu. Lembro-me sempre da figura indelével de aquela mulher, quando nego a blasfema hipótese do Deus de Moisés e do Ézar Padre Grainha, um Deus que fez a sua imagem e semelhança e o que mais é à sua custa, um taipo humano com o perfil divino de aquele feitio. Contou-me que estava ali por ter dado uns tabefizene uma regatona de castanhas cozidas que lhe deitava o raio do olho ao marido, o João do Corgo, um calceta que andava a cumprir sentença de toda a vida, inocente,
por ter ajudado a matar um padre. Inocente. Como ela qualificava a iniquidade da justiça social com seu marido que matara em colaboração um levita? Queria talvez que o premiassem como quem mata um lobo. Com referência à sua companheira, também a julgava inocentíssima. Contou-me que se enchera de aguardente até cair, e logo à entrada protestara que se havia de enforcar nas grades. Acrescentou, em uma irritação de quem tem sofrido injustiças exulcerantes, que a pobre da criatura não roubara nada, que todo o dinheiro que tinha eram 6 vinténs em prata que comprara de aguardente. Entretanto, Glória ressonava. Era um bonito exemplar de um cancro roído pelos micróbios de fora, de parceria com os microzimas de dentro, herança do paraíso. Isso que ali tresandava era um dos abscessos estercorais que genealogicamente nos vieram do ventre primordial de Eva, nossa matriarca. De lá nos deriva divina iniquidade, esta sifilização das almas, transmissível e incurável a despeito dos vários rabios depurantes, brevet de invention, das farmácias do Vaticano. Enquanto ela dormia, fui à minha casa que pegava com o aljube pelas traseiras, e rebusquei no estafado colchão de Glória os 25 pintos, visto que ela os não tinha em si. Lá estavam em uma bolsa de camurça. Fui com o dinheiro à regedoria, onde compus o meu primeiro e inédito romance oral, nada auspicioso, contando à autoridade inflexa que a presa estava inocente, porque o queixoso, antes de se embriagar, escondera o dinheiro no colchão, e não sabia depois onde o metera. O meu romance foi pateado, pelo sorriso do regedor, como inverosímil desastre que depois me tem sucedido com outros muitos romances, inspirados por intuitos menos louváveis e mais verosímeis. Eu quisera salvar Glória da imputação de ladra. Em todo caso, o funcionário, lavrado um auto que assignei como apresentante do roubo, embolsou o velho devasso, um negociante de fruta da Penajoia, que me queria dar um pinto de alvissarás, o qual eu rejeitei com um pudor anacrônico, arcadiano. Eu que dissera das penedias transmontanas, perfumadas das essências das matas altas, vestidas do rosicler das auroras, da perpiura vespertina dos crepúsculos, de moitas de rosmaninhos, e resvalara a sarjeta da rua escura, fui como um arcaico tesouro de meninos, caído no enxurdeiro e focinhado por aquele cerdo da Penajoia, ou, melhor comparado, era o nenúfar solitário, a impoluta nífia do Penteno português de 1845. Quando voltei ao aljube estava ela muito atordoada, em uma bestificação, a queixar-se de fome, porque não comia desde a véspera, e o álcool causticava-lhe as mucosas. Fui à estalagem da rua de S. Sebastião, ali ao pé, e mandei-lhe o jantar. Comeu pouco e não quis vinho. Pediu genebra que lhe não dei. Ao anoitecer, chegou um quadrilheiro com a ordem da soltura. Acompanhei-a ao seu segundo andar.
Ela olhava muito pasmada para o colchão que ainda tinha parte dos intestinos de retraço de palha moída por fora da abertura, mas não fez alguma reflexão em voz alta. Propus-lhe a saída para Lisboa no dia seguinte, com os meios que o meu amigo lhe liberalizava. Falei-lhe no perdão do pai, na sua regeneração foi tocante, e ela, com uma indolência idiota, e um escancarar de boca, tanto se me dá como se me deu. A mulher que, um ano antes, citava Lamartine, Vitor Hugo e Sandy estava assim estilista, tanto se me dá como se me deu. Asterisco como aquela senhora se despenhou vertiginosamente até cair no fojo imundo de uma devassidão bestialmente suja é fenômeno que só espanta quem não sabe lógica, nem conheceu um exemplo. E quem não conhece três exemplos que o dispensem de encadear os elos da lógica? Eis-me na retórica. Eu não ignoro que esta espécie de autópsia em cadáver estampilhado com a infâmia que não discutem pessoas que se prezam, é um achismo, uma subjetividade obsoleta. A escola naturalista estabelece que a compreensão pública está por tanta maneira salitrada de estas podridões que não carece da catequese psicológica para perceber o desabamento. Pois se entendem como foi que aquele corpo tábido de D. Glória chegou assim no enxurro ao ergástulo das ladras. Queiram desculpar esse pedaço de estilo quartenário, que a refica para a admiração dos arqueólogos, como se fosse um crânio dos paradeiros da Patagônia. Consintam, porém, que eu me imagine, em 1845, na rua escura, a interrogar o segredo da miséria humana, Deus, o motor imóvel, assim chamado por Aristóteles. Como caiu na esterqueira do aljube das ladras aquela pasta de estrume, o farrapo roxo das escaréias de uma úlcera cancerada que, uma só vez, Jesus, com os seus olhos abrasadores de fogo divino, poderá cauterizar no peito da meretriz de Magdala. Para resgatar uma judia formosa e dissoluta das presas aveludadas da lascívia oriental, foi preciso um ente ultra-humano, e, para esse bom êxito, fez-se mister que o Deus mais conhecido entre as famílias pelo Padre Eterno baixasse da sua metafísica imaterial ao antropoide, incorporando-se em um gentil nazareno, aliás, talvez não fizesse nada palpita-me. Um deus equestrino, categoria ideal incompreensível, sem mescla de homem, com uma organização desconhecida aos biólogos, não vingaria, com todo o seu mise-en-scène de trovões e ralômpagos, infiltrar contrição no peito de aquela mundana, calafetado pelos beijos dos tetrarcas, dos pretores e dos opulentos chaitins da Assíria. É bem notório que os feios cornudos diabos do vicio, dispersos no ambiente, muito familiares com os costumes de planetas, cometas, meteoros, etc., e blasés entrovoadas, não largam as suas vítimas, ainda que a fasca elétrica de um corisco lhes queime aquela parte do cavalo morto a que o anexim português deita a cevada. O diabo tem a enorme força que Deus lhe deu sobre a nossa fragilidade.
Nós somos a pluminha volátil da pomba redemoinhando vertiginosamente nas convulsões de uma tromba terrestre. Fez-se, portanto, mister a humanidade gentilíssima de Jesus, adorável na sua vida casta e na sua indulgente misericórdia com as pecadoras, para reduzir aquele à honestidade. Ele tinha escrito com o dedo na poeira da praça a sentença absolutória de uma adúltera. Eilam de isso, o valoroso Galileu atagantara com umas disciplinas de Esparto às costas da coeça e sempre respeitável clássica Márcio, que armara vitrines de modas e confecções no templo. Seria ali que provavelmente a espaventosa Madalena, com grandes usuras, e talvez a Diais, ou à custa de meiguices fraudulentas, comprara as suas pampas a escarlata pêssega dos seus mantos roçagantes, as meadas de pérolas de quinas trava as suas tranças loiras, e as essências aromáticas com que ungira, a despeito de Judas, os pés do mavioso acariciador das crenças inassontas, e juiz compadecido das filhas de Jerusalém lamiscadas da corrupção romana. Creio na conversão de Maria Madalena, porém a de Santa Maria Egipciaca e das três Santas Margaridas, uma de Cortona, outra do Fausto, e a terceira de Apelles du Gautier, essas são falácias de agiólogos e dramaturgos. Asterisco a filha do Cavaleiro de Cristo, esposa do ex-almoxarife, foi para Lisboa, decentemente trajada, em beliche de primeira classe. Carlos Ribeiro hipotecara talvez o seu soldo de 6 meses. Se me dissem a escolher, eu preferiria ter praticado este acto a ter feito a descoberta do Anthropopithecus ribeiroi. Asterisco em 1845, ao deixar o Porto e a Chímica para ir jurar bandeiras na Boêmia de Coimbra, despedi-me de Carlos Ribeiro e nunca mais o vi. 37 anos de separação absoluta como exórdio da eternidade. Pois que as nossas pesquisas paleontológicas eram em mundos diversos, nunca mais nos encontramos. Olhávamos as cumeadas de montanhas em horizontes opostos, ele para o acume da ciência, a desvendar os segredos do Gênesis, eu para a arte, a subjetividade estéril. O arqueólogo, pelo pregão dos mestres europeus, assumiu a eminência, depois, morreu, mas está na posse da imortalidade. Bem boa coisa. Enquanto eu, graças à magnânima concessão dos meus putrícios letrados, estive toda a vida, ao sopé da montanha alcantilada, a descrever coisas feitas pessoas por essas terras quentes dos Brasis, onde há fermentações, e avatar e os transformismos darwinistas como em nenhuma outra fauna. A este rude caboclar de um terço de século, devo eu, ó celeste, as bebedeiras de glória, a exultação atordoante de me ver, aqui há dias, conceituado em certa gazeta da capital como romancista conhecido. Li-o em letra redonda e resisti à apoplexia do jubilo. Romancista tu corte era já uma apoteose hiperbólica, porém, de mais a mais conhecido, isso transcende os êxtases de uma idolatria católica,
que me coloca na hierarchia literata de S. Cipriano, de Sancto Atanasio e de outros santos padres romancistas mistagogos maiores da marca. Mas, visto que assim o querem, este culto pagão muito me penhora. Pois bem, quando um plumitivo arrojado, sovando aos pés os conspiradores do silêncio, trepa até não ser de todo desconhecido no Chiado 5 essência de Babilônia com perfumes de Marrocos, esse petulante dino ou não transporá as fronteiras da modéstia, se almejar as doidas deliciais de ouvir, um belo dia, nomear a sua pessoa conhecida no não menos conhecido Poço do Borratém. Pois é verdade, eu, como novelista, descobri mais Enfrapoides do que ele como geólogo. Mas faz pena que eu não procurasse ensejo de pedir aos 70 enos do general as recordações do tenente. Quanto à glória que, por uma inconsciente zombaria de si mesma, ao atufar-se na noite caliginosa da miséria e da infâmia anônima, se chamará Aurora, se isto fosse um romance, pode ser que eu, em esta idade provecta, ainda tivesse explosões de fantasia rara para fazê-la morrer de alcoolismo, no catre do hospital, para onde a levaram esfragalhada, mordida pelos cães vadios, apupada pelos gaiatos, sovada pelos pontapés da guarda municipal, espumando grumos de sangue nos álamos vômitos da aguardente. Mas eu não sei como, nem quando ela morreu, nem sei se é viva e se está na quinta dos seus avoengos restaurando com capilés e água de Lourdes o estômago e os erros da sua mocidade. Asterisco este episódio da mocidade do douto general, se eu o contasse a 30 enos, teria os recortes, os matizes e filigranas idealistas da poesia que ainda nessa época de transição enfeitava as suas disseções nauseabundas das paixões ênimas. Todo analista da vida e da morte vestia umas luvas brancas quando expunha sobre a sua banca de trabalho uma peça anatômica, um coração para descoser, e saía com as luvas sem nódoa. Era isso um grande mal. O romantismo poético inflorava as putrefações com cores e subtilezas tês de pétalas e aromas que, em vez da repulsão pelo podre, punha nas cabeças azuadas as vertigens dos abismos. Essa perversa missão da poesia sofreu o extermínio de todos os flagelos que estão ao alcance desinfectante e higiênico da ciência. Pouquíssimos e esporádicos são já os poetas no termo genuíno de deturpadores da realidade. Os que ainda rimam deteriorando a verdade experimental com embustes metafísicos são uns atavismos que fazem lembrar, na sociedade actual, as aberrações genésicas que remontam o homem à torpeza selvagem da Austrália e à civilização refinada da Roma de Juvenal e da Grécia de Anacreonte. Essa chaga insanável da besta humana esvurmará sempre a sua peçonha já em brochuras, já nas partes da polícia por ultrajes à veneranda moral uma velhinha tão tropega que, assim que lhe embarram, cai no asfalto, e entra a gritar pelo Abio Antunes e por outros abes que não ganhariam a sua vida oficialmente gloriosa, se a moral fosse mais acatada e menos atacada. O leitor,
Se é uma espécie de Abel Antunes da vernacularidade, seja indulgente com este jogo de vocábulos que também é um ataque desmoralizado à língua. Quanto ao poeta científico, genial, racionalista, concluída que seja a sua obra de Seipo e a última batalha dada aos deuses, esse tem de desaparecer como inútil e ridículo como um archaísmo. Ainda ontem, na França, Eugène Véron, no seu livro de Estética, escreveu que tu es le monde, sauf les idiots, este poète. A condicional self poderia excluir muitos poetas nossos conhecidos, mas Véron inverteu paralogicamente a exceção em regra. Ele, se fosse um digno intérprete da ciência implacável, deveria ter escrito: ninguém é poeta, excepto os idiotas. Fim. Um Bibliothèque des Sciences Contemporaines. É li préhistorique antiquité de Hélium, par Gabriel de Mortillet. Paris, 1883. Pag 105. Duas obras citada, Pag 106. Três La Sociologie, Pag 44. Paris, 1880. Asterisco, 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 End of the Project Gutenberg e-book o General Carlos Ribeiro, asterisco, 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 update de editions will replace the previous one, the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law minus that no one owns United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules. Set forth in the general terms of use part of this license, apply the copying and distributing project Gutenberg trademark electronic works the protect the project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark. And may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start. Full license the full project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works by use or distributing this work. Or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg,
e o agrite o complaio e vol de terms of the full project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1.ABY Reading or Use Any Part of This Project Gutenberg Trademark Electronic Work, You Indicate That You Have Read, Understand, Agrito and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark/copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee set forth in paragraph 1.E8. 1.B Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.C below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. Se paragrafo 1.E below. 1C. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation Orglaf, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If individual works are unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the works long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.D. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work.
copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. Um ponto é unless you have removed all references to Project Gutenberg, um ponto é um. The following sentence, we've active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, anywhere con which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed, this e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.E2. If a individual Project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a note indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.E1-1.E7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark asset forth in paragraphs 1.E8 or 1.E9. 1.E3. If a individual Project Gutenberg trademark electronic works posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.E1-1.E7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.E4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.E5. Do not copy, display, perform,
Distributor e distribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.1 effective links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg Trademark License. 1.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form however, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, fear expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.1.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, perform, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.E8 or 1.E9. 1.E8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the Project Gutenberg trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about Donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.F3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy,
IF a defecten de electronic works discover dend report de TOIU e DINO 90 da ISOFILICIT OF THE WORK. Item you can ply e vou adar terms of disagreement for free distribution of project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg Trademark Trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg trademark electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3. Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money. If any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work com a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically,
De person orientati pravaidin teoi umeitius teogi viua second opportunity teoi receive the work electronically in lieu of a refund. If the second cap is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, these works provided to you as with no other variants of any kind, express or implied, including but not limited to variants of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity. You agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work, B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats EW by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, The Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help,
Si sections 3 and 4 and the foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's or Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116 801596188 E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry October its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we can attend do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks,
Online Payments and Credit Card Donations. Theodunet, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg trademark e-books with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep e-books in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the MyPGCert facility. www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new e-books, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new e-books. O General Carlos Ribeiro Alves Conde de Benalcanfor for the full Project Gutenberg License.